sabia que tem um jeito de curtir os parques da Disney aqui de Orlando sem fila e com comida e bebida liberada? É isso mesmo, eu tô falando do After Hours, um evento que acontece aqui nos parques e a gente vai te mostrar tudo na prática logo depois da vinheta. Pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Turista Orlando. Para quem não me conhece, eu sou a Gabi e hoje eu vou te contar tudo o que você precisa saber sobre o Disney After Hours. Esse evento que acontece nos parques da Disney aqui de Orlando e que você consegue curtir todas as atrações sem fila e ainda com comida e bebida liberada, inclusive aquele picolé do Mickey que eu sei que vocês amam assim como eu. Então assim, eu tô mega ansiosa para mostrar tudo sobre esse evento para vocês. Também vou falar sobre ingresso, quanto que custa, como que você faz para conseguir com desconto, mas claro que eu vou deixar isso para depois. Antes eu preciso o quê? Que você deixe seu like, né? Porque assim, a gente veio aqui para gravar tudo, um vídeo bem completo do jeito que vocês gostam. Tavam pedindo demais esse tema, então a gente tá aqui porque a gente sempre atende aos pedidos de vocês. Então agora vocês vão atender o meu e vão deixar o like aqui. E claro que você também tem que ser inscrito aqui no canal, porque a gente dá as melhores dicas para você ter a viagem perfeita aqui para Orlando. Então se inscreve, que são 3 vídeos por semana, mais uma live. E agora vamos pegar o monorail para ir pro Magic Kingdom, que a gente já tá atrasado. A gente tá a caminho aqui do monorail que leva ao Magic Kingdom, que é isso aqui, ó, que tá chegando. Esse tá chegando, a gente vai pegar um que tá indo, né? E não necessariamente o After Hours acontece aqui, ele acontece em outros parques também, confere? Exato, ele acontece em 3 parques da Disney aqui de Orlando, que é o Magic Kingdom, o Epcot e o Hollywood Studios. A princípio só não tem no Animal Kingdom por conta dos animais, mas é um parque que no geral já é mais tranquilo também, né, Gu? Exatamente, e por que que não acontece por conta dos animais? Porque é um evento noturno, um evento que acontece muito tarde. O Animal Kingdom é um parque que encerra as atividades mais cedo para os animais descansarem, né? Exato. Então, vocês vão ver aí ao longo do vídeo por que esse evento acontece realmente de noite. A gente desembarcou agora aqui do Monorail e estamos a caminho aqui, ó. Bem-vindos ao Magic Kingdom, que é o parque que a gente escolheu hoje. E Gabi, mostra o horário aqui, vamos falar de horário, tá? 7h38 da noite, tá? Isso aqui não é de manhã, não tá amanhecendo não, tá escurecendo. Por quê, gente? O nome fala por si, né? After Hours a gente pode traduzir aí para depois do horário, né? Uma tradução livre. E é um evento noturno, tá? É, tem algumas semelhanças com Halloween ou com a festa de Natal. Algumas semelhanças, não é exatamente igual, já vou explicar. Mas a primeira coisa que vocês têm que ter em mente é um evento noturno, tá? Então, comprou o ingresso pro After Hours, você tá falando de vir à noite pros parques. E por que eu falei que comprou o ingresso? Porque é uma coisa separada, é um ticket separado mesmo, tá? Hoje, como a Gabi mostrou, de novo aqui, Gabi, 7h38... Hoje a gente pode entrar no parque a partir das 7 da noite. Isso muda, né? Com o ingresso do After Hours, né? Com o ingresso do After Hours, mas isso muda, né? Isso pode mudar. Hoje o parque fecha às 10 horas da noite, então o evento After Hours começa oficialmente às 10. É. Mas tem o benefício de entrar algumas horas antes, igual quando você entra antes pro Halloween, sabe? Isso. Pode entrar às 4 e começa às 7. Basicamente é a mesma coisa, só que aqui é mais tarde. Exatamente. Então, mas a festa ela dura sempre 3 horas, né? Exato. Então hoje a gente tem o direito de ficar aqui até a 1 hora da manhã. O parque vai estar fechado só para quem tem o ingresso das 10 a 1 da manhã. E esse é o grande lance do After Hours, tá? As pessoas vão ficar no horário normal do parque e quando o horário normal encerrar, que no caso hoje é 10 horas, né? Isso. Elas têm que ir embora e quem tem o ingresso do After Hours pode ficar até 3 horas depois. Exato, até 1 hora da manhã no caso de hoje. A Gabi parou pra tirar uma foto com o menininho ali, mas ó, pra vocês entenderem, a entrada é até separada. Ó, a menina, a moça tá mandando quem entra pelo After Hours pra cá. Quem entra normal, porque ainda tem como entrar pelo ingresso normal, né, já que são 7 horas, é aqui. After Hours desse lado, e é onde a gente vai entrar. E aí a gente entrou e tem uma pulseirinha. Isso aqui é igualzinho o Halloween, tá? Então a moça tá dando ali, ó. Saudades do Halloween, Gabi? Mas hoje vai ser bem legal também. E aí a Gabi vai buscar a pulseirinha, depois eu vou pegar a minha. Ela dá aqui pra gente, olha só. Pulseirinha devidamente colocada. E não adianta dar uma de malandro, querer pegar a pulseira de um dia e usar no outro, tá? Primeiro porque tem que escanear o ticket ali na frente, já não passa por ali. E a pulseira pode mudar, né? É, nunca se sabe. Não, sempre muda, sempre né? Muda, eles é. Nunca repetem. Exatamente. Então, ó, não tentem dar uma de espertão, não. Né? E aí, gente, agora a gente entrou, é 7 e pouco, como eu mostrei pra vocês. Até as 10 é parque normal, né? Não Exato. Tem diferença nenhuma. Exatamente. E daí tem o benefício que a gente vai poder assistir o show de encerramento tradicional, né, Gu? É, eu vou explicar agora. Essa é a grande diferença de Halloween e Natal. A festa de Halloween e a festa de Natal tem a característica de que o pessoal que não tem o ticket tem que ir embora do parque mais cedo. Então, vou falar do padrão, assim, tá? Normalmente, no dia de festa de Halloween ou de Natal, 4 horas da tarde, quem tem o ingresso especial pode entrar. 6 horas ou 7, Gabi? Que tem que sair o outro. 6 horas, quem não tem o ingresso especial tem que ir embora. Então esse pessoal não vê show noturno. E aí a partir daí começa só as festividades para quem
tá no Halloween ou no Natal, né? No caso, distribuição de doce, no caso do Halloween, distribuição de chocolate quente no Natal. Aqui no After Hours é diferente, porque quem tem ingresso normal vai até o fim do dia. Exato, normal. Não muda nada. Não muda nada. Então vai ter o show tradicional de fogos, o pessoal vai assistir e tal. Depois, 10 horas, esse pessoal vai embora. E aí quem tem um ticket do After Hours pode continuar no parque. E aí depois tem mais um show especial só pra gente, né, Gabi? Exato, que é o Enchantment. É aquele show que acontecia antes do Happily Ever After, logo ali no período de pandemia, né? Aí esse show exclusivo só pra quem tem o After Hours. Então esse é um benefício do Magic Kingdom, que tem um show exclusivo. É, do Magic Kingdom por quê? Porque After Hours, como eu falei, tem em outros parques, exato, né? Mas essa questão dos shows aqui, show duplo, só quando tem After Hours no Magic Kingdom. É muita informação, né, gente? Mas eu acho que vocês estão conseguindo entender tudo. Se não tiver, deixa no comentário que eu respondo, a Gabi responde, tá? Mas na prática, você entra aí 3 horas antes do parque fechar e fica mais 3 depois. Ou seja, o ingresso do After Hours dá 6 horas de parque, né? Sendo 3 com muita exclusividade, né? Que aí vem bem menos gente. Vocês vão ver como e vai é ter legal fila. Eu queria falar também que aí, mesmo nesse horário agora, as atrações já estão com pouca fila, porque já tem muita gente posicionada pra assistir o show de fogos tradicional, né? Dá pra ver. Tá uma galera lá sentada esperando o show. Claro que você pode também entrar e óbvio, sentar pra esperar o show, né? Mas aí é uma escolha. E a gente recebe isso aqui na entrada. Na verdade, não recebe. Tá disponível pra pegar, né? É junto com o mapa, né? É, junto com o mapa. Aqui o que é que diz? Diz o que tem no After Hours, o que eu tô falando pra vocês até agora. Então tá incluso aqui no evento bebidas selecionadas, pipoca e sorvete, que é o que a gente quer. A gente veio aqui só por isso, pra ser bem sincero. Também tem pra comprar alguma coisa diferente, Gabi? Deixa menu selecionado aqui, né? É, no Case Corner, provavelmente. Depois então, a gente pode dar uma olhada. Exatamente. Aí entretenimento aqui, vai ter o Enchantment, como a Gabi falou, que é o show extra, né? Acontece às 11 p.m. hoje, é isso? Não sei, nem vi isso ainda, aqui, mas deve ser. É 11 isso mesmo. p.m. Aí tem aqui loja, né? Lojas abertas, normal. E aqui Happy atrás... Happily Ever After é 8h30, ó. Ah, peraí que estourou tudo aqui, gente. Calma. Ó, Happily Ever After, que é o show padrão, 8h30. Então vai ter um show hoje 8h30 e um show às 11h pra quem tá com After Hours, tá? Aí aqui, dá um tapinha na tela. Não, já deu. Já deu? As atrações que vão ficar abertas, ó. Na Adventureland aqui, na Frontierland, Mansão Mal-Assombrada aqui na Liberty Square. E eu quero saber dela, Gabi. Cadê ela? Ah, aqui, ó. Tron, aqui embaixo. Tron, segura pra mim. Só seguro, pra dar um... claro. O foco não tá muito bom. Deixa eu ajeitar aqui pra vocês. Agora sim. O Tron, a montanha-russa de Tron, vai estar aberta e sem necessidade de agendamento. É uma dúvida que até a gente tinha de como tava funcionando agora e não tem necessidade de agendar. Fila normal, que vai ser quase zero, né? Exato. Quer dizer, a maioria das pessoas vai estar lá, vai ter alguma coisa. A gente vai ver nesse vídeo ainda. Mas, ó, Tron ilimitado pra gente curtir aí quantas vezes quiser. A Gabi quis vir aqui no Piratas do Caribe. Então já vamos mostrar o reflexo do After Hours nas filas. Na verdade, isso aqui é todo dia, tá? Fim do dia as filas naturalmente caem porque todo mundo já se prepara pro show. Mas quem vem pro After Hours pode ter outro show, né? Então, ó, 10 minutinhos pro Piratas do Caribe. A gente já tá no barquinho da atração e levou 6 minutos. Não chegou nem perto de 10. Olha aí, que beleza. Imagina depois da hora do After Hours mesmo, hein? E essa atração é assim, ó. É um barquinho e a gente passa pelo Jack Sparrow. Olha só, essa atração aqui é bem da hora, velho. Dá uma sensação que isso aqui é enorme. A dimensão que passa, muito bizarro, ó. E aqui... O Johnny Depp tá aqui, o verdadeiro, tá? A pessoa. Olha ele aqui, ó. Haters vão dizer que é um boneco, tá? Mas é ele, só que ele tá correntado ali. Saímos ali da atração onde o Jack Sparrow fica e, ó, 8h12, viu? Cedão, rapidinho. Agora a gente vai pegar um lugarzinho pra ver o Happily Ever After, né? Tamo aqui, por que não, né? Pois é, vamos lá, né? Vou aproveitar e mostrar um pouquinho aí também, né, Gu? Vamos, claro. Sem música, né, gente? Senão direito autoral acaba com o vídeo. Aí, gente, acabou que pegamos um lugar bem legal, velho. Tem uma galera na nossa frente, óbvio, né? Mas tá boa a visibilidade aqui. E, ó, Gabi vai começar uma live aqui no Instagram. Tá vendo o que vocês perdem não seguindo a gente no Instagram? Segue lá, gente. Turista Orlando, não tem erro. E aqui eu vou voltar só depois da live, porque como eu falei... A música pega da direito autoral, tá? Então, não vou conseguir transmitir o show de fogos, mas fica aí o aviso pra vocês, sigam a gente no Turista Orlando, que lá a gente mostra de vez em quando ao vivo. Show finalizado aqui, gente, e agora que vai começar a dar uma diferença, porque é a hora que muita gente vai embora do parque, né? Ainda fica um pessoal que tem o ingresso regular, mas boa parte vai embora. Então acho que a partir de agora a gente vai começar a sentir ainda mais diferença. Pois é, vamos ver, né? Vamos ver. A gente tá vindo pro lado da Tomorrowland agora pra fazer algumas atrações aqui desse cantinho. É, como eu falei pra vocês, a gente transmitiu o show lá no Instagram. Deu mais de 1000 pessoas simultâneas assistindo. Quem não viu, perdeu, hein? Sigam a gente lá no Instagram.
Qual é a próxima atração, Gabi? Eu ia falar que, na verdade, agora a próxima meta é o pessoal aqui do YouTube querer 1000 pessoas simultâneas também, porque senão na eles estão perdendo pro Instagram, exatamente. Exatamente. Eu acredito que vocês têm que me provar que vocês conseguem, tá? Sem pressão. E agora, qual a atração que a gente vai? Então, a gente tem que fazer alguma atração que é mais de boa agora. Eu acho, tipo, o People Mover ou até o Astro Orbiter ali em cima. Vamos ver. Demos uma sentadinha aqui. Já a gente vai ali no People Mover, essa atração. Mas antes, eu quero responder uma dúvida que tá vindo muito lá no Instagram, que pode ser a dúvida de vocês também. Porque o pessoal tá achando que o After Hours que a gente vai ficar é um evento fechado para convidados. E não, tá, gente? É só você comprar o ingresso. Inclusive, aqui no site do Tio Orlando, ó, tem o calendário oficial com todas as datas que tá rolando o After Hours. Então, por exemplo, aqui em abril, ó, tem essas datas, tá vendo? 3, 5. Aí você clica aqui, ó, por exemplo, no dia de maio é 22, é isso, Gu? É, 22 de maio. Tá custando, ó, R$1.000, é o câmbio de hoje, né? Pro Hollywood Studios, no dia 23... É Epcot, né, Gu? É, que a gente já viu, né? Exato. Porque, ou seja, não tem todo dia pra qualquer parque, você não escolhe. São dias selecionados e dias selecionados em determinados parques, tá? Então, o que você tem que fazer é entrar no site do Tio Orlando e conferir, de acordo com o período da sua viagem, se vai ter After Hours e qual vai ser o After Hours que você vai conseguir pegar, entendeu? E é até agosto que tem datas, né? Exato. Então, até agosto, pode ir adiantando aí pra gente ver, Gu, ó, julho... Agosto, tá vendo? Então a última data é no dia 29 de agosto, basicamente daí um por semana e é no Hollywood Studios também. Porque a partir daqui começam as datas de Halloween, né? Daí não vai deixar conflitar, né? Exatamente. Então assim, ó, clica no site que tá na descrição ou no primeiro comentário fixado. Vocês ainda têm o cupom de desconto Turista Orlando em cima do valor que tá aparecendo aqui, tá, gente? Então aproveitem, porque assim, eu tô achando que esse evento vai valer a pena demais. Mas no final do vídeo a gente dá um parecer oficial, né, Gu? E o ingresso é bem limitado, né? Exato. São poucos ingressos. Porque, como eu falei pra vocês, o parque fica praticamente vazio, porque eles vendem poucos ingressos por dia. Então, se você quiser comprar, compra pra realmente o quanto antes pra não perder. E é aqui, ó, que vocês vão colocar o cupom, tá ali, ó. Insira um cupom, você vai colocar Turista Orlando. Ó, tá ali, ó, Turista Orlando, dá o ok. E ele já vai aplicar o desconto automaticamente, tá, gente? Então... Clica no link que tá na descrição ou no primeiro comentário fixado, acho que eu já tinha falado, ó, deu mais R$20 de desconto, tem a possibilidade de pagar no Pix à vista ou então parcelado no cartão em até 12 vezes. Olha só aqui as filas, um panorama geral, 55 minutos, a montanha-russa dos 7 anões, que é sempre a atração mais concorrida aqui, né, quase sempre. E vamos ver daqui a pouco, né, daqui a uma horinha e meia, quando começar realmente o After Hours, como é que vai ser? Uma hora já, 9:06. Mas tem um monte de coisa com menos fila já, né? 5 minutos, 10. Então a gente vai aproveitar essas aí agora, né, Gu? Sim, o carrinho aqui é 10, é? O carrinho aqui tá 10. É, então vamos pular essa daqui por enquanto. Essa daqui a gente vem depois, já que Tron é logo ali. Vamos lá para as de 5 minutos. E eu tô surpreso que a Gabi quis vir na xícara. Ela nunca quer vir na xícara. Vou rodar um monte, ela vai sair tontaça dali. Gabi, para não dizer que eu tô mentindo, mostra o horário aí. Olha aí, ó. 9:11. Então vamos para a xícara. Sem fila nenhuma, só chegamos e entramos, basicamente. Tava no finalzinho da turma anterior, né? E é isso aí, vamos lá. É agora que o bicho pega, hein? Tamo aqui, ó, e a Miss Labirintite já tá passando mal. Eu nem tô rodando. Tá paradinho aqui, ó. A não ser que eu pegue as... É, deu uma giradinha aqui só pra ver o que acontece. Não, vou segurar. Gabi, tudo certo? Tranquilo? Sobreviveu? Nem rodou, gente. Ficamos paradinho na xícara. Todo mundo girando e a gente paradinho ali. E agora, o que tu quer fazer? Ariel, tá 5 minutos também. Vamos na Ariel, então. Vamos entrar na Ariel aqui, mas dá um reflexo, não dá pra ver. Enfim, tá marcando 5 minutos. 5 minutos aqui significa zero fila, tá? É basicamente o tempo da gente chegar na atração. A gente não parou de andar um segundo desde que a gente entrou na fila. É literalmente zero fila. É só ir seguindo o fluxo. Ó, pra não dizer que é zero, zero, agora a gente deu uma diminuída na velocidade. E ali, ó, isso aqui são os carrinhos da atração. Tá vendo? A atração da Ariel é assim, é um passeio no fundo do mar e tal. Aqui deu só uma diminuída na velocidade e o pessoal já tá entrando, ó. Porque ele não para, tá? Ele vai sempre em movimento. Ó, a gente entra na esteira e entra na atração. Fecha aqui o cintinho. E agora é só curtir. Vamos pra mais uma e agora é a Haunted Mansion, que é a mansão mal-assombrada, né? Também conhecida como. É, tá dando 13 minutos e isso aqui só aparece nessa atração. Porque é como se fosse 10, né? Mas como é mal-assombrada, aquela coisa, número 13... Aí eles botam pra fazer uma brincadeirinha, mas é 10 minutos e é como eu falei na anterior. 5, 10 minutos praticamente é zero filas. Essa atração tem a ver com aquele filme do Ed Murphy, sabe? Só que agora saiu até uma versão nova, em 2023, a gente não viu ainda, temos que assistir. E é terror padrão Disney, né gente? Não é pra dar susto em ninguém. Ó, abriu uma portinha ali, ó, e a galera vai andando assim em bloco, tá? Mas enfim, não é pra dar medo em ninguém, nada demais, é um terror comédia, tá?
apesar de que eu tenho um amigo, o nome dele é Gabriel, vou expor mesmo. Ele é tão cagão que ele não veio aqui porque ele viu na frente ficou com medo. Dá pra acreditar num troço desse? Aí passou aquelas antessalas ali, ó, mesmo esquema. Esteirinha no chão, ó. E a gente entra aqui. Pode ir, Gabi, vai. Entra aqui, pô, é muito parecido com o esquema da concha da Ariel, ó. Entrou, cadê? Puxa, essa aqui vem sozinha, não precisa puxar. E aí a gente vai passando aqui pelas partes, pelos cenários do filme, tá? Mas uma curiosidade é que nesse caso, a atração veio primeiro, ela inspirou o filme. Igual Piratas do Caribe. A atração existiu antes do filme do Jack Sparrow. Claro que depois eles remodelaram, né, as atrações pra ficar mais realmente parecido com o que passou no cinema. Mas a atração é o que deu origem aos filmes, né? Muito legal. Aqui tem uns efeitos legais, aqui uns hologramas, olha lá. Os fantasmas ali no lustre, tá vendo? E aqui embaixo, ó, é tipo uma mesa de jantar. Bem massa. Tem o pessoal dançando, os fantasmas, ó. Da hora. Quatro atrações feitas, algumas delas bem concorridas, como essa daqui. E Gabi, mostra a hora aqui pra galera. Deixa eu ver aqui, ó. 9h55. Pera aí. Não, bloqueia o celular pra ficar melhor de ver. Agora, isso aí, 9h55. Ou seja, agora que vai começar. Ainda temos 5 minutos. É, e já vimos um show também, né? Esqueci de mencionar. Cara, quatro atrações concorridas, mais um show de fogos. Em época de Spring Break, tem gente que vem durante o dia e faz isso o dia inteiro. Finalmente 10 horas e agora a gente vai fazer o que a gente veio pra fazer, ó. Olha a alegria. Não dá pra ver porque tá ao contrário da luz, mas deixa eu vir aqui, ó. Mostra, Gabi. Sorvete, gente. Pipoca, refrigerante. Aí agora é liberada, pode pegar à vontade. Inclusive, eu acho que a gente pode só ficar aqui o resto da noite, o que tu acha? Então tá aí, gente. Primeiros do dia de muitos, se Deus quiser. Pipoquinha aqui. A Gabi pegou uma também, mas tá fechada ali, ó, porque ela já foi direto pro picolé. Tem gente que fala que esse picolé não tem nada demais. Só tenho pra dizer que vocês já morreram por dentro que fala isso, tá, gente? Porque isso aqui é a perfeição. Olha isso. Bom demais. E aí cada um pegou um refrizinho. Como eu falei, tá, gente? Isso aqui é ilimitado. A galera faz a festa pra valer. Chegou a vez da Big Thunder Mountain aqui, ó. Que é onde a gente tá indo agora. Horário, Gabi? 10h21. Vamos ver a hora que a gente chega lá. Tinha um aviso ali de 10 minutos, mas é aquela coisa que eu já falei aí, ó, umas 4 vezes nesse vídeo. 10 minutos significa praticamente sem filas. E olha isso aqui, gente. Olha aí. Olha a hora, Gabi. Mostra a hora aí. 3 minutos. 3 minutos de fila, tá bom pra vocês? Chegou nessa vez aqui já, ó. Eu acho que eu me acostumaria facilmente com isso aqui. Não teria muita dificuldade, não. Já é a gente, cara. Zero espera. Pode ir, Gabi. Olha aí. Essa aqui não tem música, não tem direito autoral, então eu vou gravar um pouquinho pra vocês passarem comigo. Deu 8 minutos de entrar na atração e sair, gente. Foi muito, muito rápido. E o Gustavo tá até agora rindo do cara que tava atrás da gente, né, Gustavo? Era muito bom. E, gente, eu não sei se vocês já ouviram falar, mas dizem que essa atração aqui é boa pra quem tem pedra nos rins, porque ajuda a expelir pedra nos rins. Pode jogar no Google que vai aparecer. Garanto pra vocês, gente. Então fica aí essa curiosidade sobre a Big Thunder. E agora a gente vai voltar. Daqui a pouco tem o show, né, o Enchantment. Então a gente vai mostrar um pouquinho aí também. Chegamos para a sexta atração do dia, que é esse tapetinho do Aladdin, tipo um carrossel daqueles que voa, né? Olha só, duas pessoas na nossa frente, só isso, ninguém atrás, ninguém. Se não chegar mais ninguém, vai ser só para nós quatro aqui. E aí esse aqui é assim, ó, a gente fica no tapete, tem até um negocinho aqui que controla, não sei se vai dar para vocês verem, mas não muda muita coisa não, vai um pouquinho para cima, um pouquinho para baixo, e a Gabi foi ali atrás, ó, a gente veio até separado de tão mole que tá hoje, tão fácil. Que não tem ninguém pra concorrer com a gente. E é isso, tá? Essa atração é bem, bem padrãozinha, bem básica. Segundo show vai começar em 7 minutos. Já peguei aqui, ó, picolézinho. A Gabi pegou um pra ela também, ó. Já é o terceiro dela, tá? Só pra vocês saberem. E olha só isso aqui. Compara com a lotação do show tradicional, né? Quando tá em horário normal. Pra cá? Vamos lá. Quando tá em horário normal de parque, que é o Happily Ever After, né? Que teve ainda há pouco. E olha agora esse aqui que é o exclusivo do evento. Falta 7 minutos, gente. E a gente pode literalmente sentar no chão pra assistir, se a gente quiser. Que não tem ninguém. Muito legal esse evento aqui, cara. Olha, eu já esperava muito, muito dele. Vou ser bem sincero, minha expectativa tava alta. E tá atendendo até melhor, tá? Tô impactada, tá,
tá, gente? Que show lindo! Esse show, só pra vocês entenderem o contexto, ele foi um show que aconteceu em um momento determinado que substituiu o Happily Ever After. Só que o Happily Ever After já voltou e tudo mais, e esse show se aposentou. Só que agora eles tiveram essa ideia de colocar no After Hours. Então, se você tá vindo pro Magic Kingdom no After Hours, você vê os dois shows de fogos, o antigo e o novo. E eu amei. Tô assim, ó, apaixonada. Eu gostei mais do que quando eu tinha visto antes, porque eu era muito apaixonada pelo Happily Ever After. Eu ainda acho que ele é maior, é melhor, ele é mais emocionante. Mas esse não perdeu muito, não. Lindo, lindo, lindo. Agora a gente tá indo pra nossa sétima atração, que é o Tira o Ovo do Buzz. E essa aqui eu sempre perco, então eu não gosto dela. Mas eu vou só pra gente botar na contagem aqui de atração. Ó, é um Tira o Ovo mesmo. Vocês vão ver na sequência. E eu percebi que tava sem tempo de fila. Eu não sei se é porque aqui não tem, ou se depois das 10 agora vai ser o padrão. Não vai ter mais nem contagem de fila, vamos ver. Essa atração é isso aqui, ó. A gente tá num carrinho, igual o pessoal ali da frente. Gabi aqui do meu lado. Cada um tem esse laser aqui, ó, e tem que atirar. Só que não tem cabimento, porque não tem um planeta que a Gabi tenha mira melhor que a minha. E eu nunca ganhei dela nessa atração, jamais. Isso aqui não tem, pra mim é aleatório. Eles vão botando os números na tela assim, ó. Não tem mira, não tem nada, porque não tem como. Retiro tudo que eu disse, essa atração aqui é muito massa, é a melhor que tem. Eu tive que deixar ele ganhar, gente, senão ele não quer mais vir comigo. Olha o passeio aqui, gente, que surra. Nunca duvidei do meu potencial. Gabi, qual é a sensação de ser sempre perder pra mim nessa atração aqui? Sou campeão dessa atração aqui, gente. Sempre falei pra vocês, ó. Ninguém ganha de mim aqui. Qual que a gente vai agora? Quer ir no People Mover? Pode ser, tem ninguém, ó. Fila zero. Seria a nossa nona? Ou oitava? Eu tenho que contar agora, já me perdi. Perdi as contas total também. Gabi fez a contagem e essa aqui é a oitava. E olha só, gente, olha só. Fazer a Disney sem fila, que loucura. Gabi, eu tô maluco se eu disser que esse ingresso aqui tá valendo mais a pena que o normal. Eu acho que tá, viu? Mas eu pena... Eu tô maluco? Não, eu acho que tá valendo mesmo. Ah, tá. Só que assim, ó, são poucos dias, né? Então tem que dar sorte. Exatamente, não é todo ano, né? Aquela coisa toda. Mas se der, gente, eu acho que, pô, tá super aprovado aqui. Cadê a fila? Cadê as pessoas no parque? Não tem. É só nosso. E daqui a pouco a gente vai lá, ó. Tron, que eu acho que é a cereja do bolo desse evento aqui do After Hours. E isso aqui que eu falei dessa atração é isso, ó. Vamos passar por boa parte do parque com uma visão de cima. É legal, né? Pra conhecer de outro ângulo. Do ladinho do People Mover fica a nossa próxima atração, que é essa aqui, ó. O Astro Orbiter. É um pouco parecida com aquele do tapete do Aladdin que a gente já foi. Só que ela é no alto. A gente teve que subir. Deixa eu virar devagarzinho aqui, ó. Ali embaixo é onde a gente tava, rodando no anterior. E a gente veio, se vocês verem lá, ó, de elevador. Elevador, cara. E ainda vai subir mais, porque quando começar, ela vai lá pra cima. E parece ser bem rápido. A gente já vai no próximo carrinho. Começou esse aqui, então eu vou aproveitar e mostrar de fora pra vocês verem, ó. Ela tá ali de boa, devagarzinho, mas eu já vi que ela dá um pau depois. Já começou a acelerar um pouquinho. Chegou a nossa vez. E aqui a gente tá aqui juntinho, ó. Eu e a Gabi. Mal dá pra mostrar de tão apertadinho que é. Porque são dois, né? Dois no carrinho. É, a Gabi que tá controlando. Vai lá pra cima, Gabi. Ó, mostra o gampinho ali. Ah, é um gancho? Puxa aí, vamos lá pro alto. Muito legal, cara. Olha essa altura daqui. Deixa eu mostrar pra vocês. E é só no finalzinho que dá um gás. Ó, o Tron lá, ó. Não sei se eu recomendo pra quem tem labirintite, hein. Inclusive, Gabi, como é que tá a situação aí? Um pouco tonta. Dá uma tonteada boa. Ó, essa atração que a gente foi fica lá em cima, ó, daquela construção. E eu gostei, cara. Achei bem legal. Acho que vale a pena. Como eu falei, tem aquela ressalva ali da questão de quem fica tonto facilmente. Realmente ela dá uma rodada rápido. Mas eu achei bem legal, eu nunca tinha ido. Não sei se eu mencionei antes. Agora a gente tá entre a Space Mountain e Tron. Gabi, eu queria deixar as duas pro final, mas o Gustavo tá ansioso achando que a gente não vai em Tron. Que então garantiu, a gente vai em Tron. Garantir, né? Bora pra Tron então. Já chegamos aqui na parte de Tron. É muito legal isso aqui, cara. Isso aqui foi praticamente... Olha, lá vai ela. Esse pedaço do parque foi todo construído, ele é novo para essa montanha-russa, que também é relativamente nova, né? Já tem vídeo aqui no canal mostrando o trajeto inteiro, mostrando a nossa primeira vez aqui, e geralmente ela tem fila virtual, é o padrão dela, né? Então não tem como ir, por exemplo, duas vezes, mas aqui no After Hours ela se torna fila normal, e aí você pode ir quantas vezes você conseguir. A gente vai uma só porque a gente quer fazer o maior número de atrações possível, né? Olha aí. Vai ela. Mas enfim, quem quiser vir aqui ficar só rodando no Tron, pode, tá?
Montanha-russa de Tron Check, minha gente. Agora a gente vai para outra mais concorrida aqui, que é de 7 anões. Tava dando 15 minutinhos. A gente tá quase chegando no fim da nossa experiência aqui no After Hours. Gabi ainda acredita que dá para fazer essa aqui mais uma ou duas. Vamos ver. Essa aqui é muito de boa, rapaziada. Quem tem medo de montanha-russa, que é uma aí que seja tranquila, eu recomendo essa daqui com certeza. Porque ela é muito sossegada, olha só. Essa é a queda dela. Olha aí, ó. Tá vendo? Olha lá. Saímos correndo de lá porque tá chegando a hora de acabar e conseguimos chegar no Peter Pan, cara. Nenhuma fila, olha só. Esse aqui eu nunca vi, sendo bem sincero pra vocês. Mas ela sempre tem uma fila absurda. E agora a gente vai aqui com fila literalmente zero, né? Deixa eu entrar aqui, ó. Carrinho. E aí, é isso aí. Olha a hora aqui. E essa é a 12ª, né? Opa, perdi. 12ª. Dá pra ir no cu, hein? A Gabi acha que dá pra mais uma. E aí, olha só, a gente é o Peter Pan e tá voando sobre a cidade. É basicamente isso. Os carrinhos aqui, ó. É meio escuro, né? Não dá pra ver. Hã? São barquinhos, né? São barcos, a gente tá em barquinhos, né? Já concluímos aqui. Gabi, relógio, pra gente registrar tudo aqui, ó. 1 e 1. Acabou oficialmente, né, galera? Missão cumprida. Essa atração do Peter Pan, ela pode parecer simples assim e tal, mas ela é uma das maiores filas do parque, né? Exatamente. Por isso que eu queria tanto vir nela, né? Exatamente. A oportunidade dessa a gente tem que aproveitar. Então, pô, a gente fez aí 12, né? 12 atrações e 2 shows de fogos. Mais de 10 atrações, 2 shows de fogos. Aí a gente fez Tron, a gente fez Big Thunder, 7 Anões, Peter Pan, Haunted Mansion e lá vai Pedrada. Então, pô, cada vez mais eu tô convencido que eu não quero mais vir no dia normal no parque, Gabi. Só no dia do After Hours. A gente tá aqui se despedindo aqui do castelo. Agora tá todo mundo indo embora. Não tem mais atração aberta. Não tem mais coisinha de picolé, de coisa, nada. De repente passa uma moça aqui e fala: você quer uns picolézinhos que sobraram aqui? Olha isso, gente. O que vocês acham disso? Vocês viram a hora ali na mão da Gabi? 1:09, não tem mais barraca aberta, tá? Não tem mais comida sendo entregue. Mas a gente acabou de ganhar 3 picolés aqui de... 4? Tem 4 aí? Tem 3 de sanduíche e esse Mickey Bar. Tem 3 de sanduíche e 1 picolé. E não, isso aí derrete, então a gente tem que comer agora, hein? O que vocês acharam, gente? Sinceramente, eu tô apaixonada pelo After Hours. Eu já devo ter falado isso aqui no vídeo, mas superou demais as minhas expectativas. E assim, vale a pena não só pro Magic Kingdom, mas pros outros parques também, tá? Epcot, Hollywood Studios... Funciona da mesma forma e agora eu quero visitar os outros. Que assim, ó, tô encantada. Então fica a dica, você que tá vindo pra Orlando até o mês de agosto, quer saber se tem ainda disponibilidade pro período que você tá vindo, clica no link que tá na descrição ou no primeiro comentário fixado. No site do Tio Orlando você vai conferir o calendário oficial com todos os valores, a data dos parques. E ainda não esquece de usar o cupom TURISTORLANDO pra ter um desconto extra. Dá pra parcelar em até 12 vezes, então aproveita, gente. Clica e garante seu ingresso que eu garanto que você não vai se arrepender. Espero que vocês tenham gostado do vídeo e a gente se vê em breve. Tchau, tchau!